Existe uma meta-análise, né, brasileira, que, que que mostra um pouco dessa questão financeira, né, o impacto econômico da eleição. Poderia nos, nos contar um pouquinho desses dados? Claro, vamos lá, Jamil. É, nós temos sim uma meta-análise, é, e ela também, ela envolve, ela tem duas frentes, na verdade, né, tem a frente propriamente dita científica, ou seja, dados ah, de campo com avaliação estatística publicado em congressos e, e assim por diante. E nessa meta-análise também tem um braço dela que seria um compilado de informações de campo. E a gente acredita muito que a repetibilidade seja um, algo muito importante para uh, que a informação ela tenha qualidade, né, Gemil? A gente sabe que experimento a campo, né, trabalhos a campo, não são simples de, ser, simples de ser conduzido na rotina de campo, né? Então, uh, porque tem uma série de variáveis que vão desde manejo, nutrição, instalações. Então, uh, Nessa meta-análise, nós temos tanto casos publicados em congressos, casos científicos, né, com avaliação estatística, como depoimentos de clientes e dados informações uh, que uh, eles nos trazem e dão esses relatos. Então, a informação muito consistente, né? É um trabalho construído a várias mãos com, com a suinocultura no Brasil e, a partir dessa meta-análise que a gente faz, a gente chega à conclusão, assim que uh, a suinocultura no Brasil, ela deu um salto, né? É, a imunização contra a ILEIT, ela, ela é uma inovação é, que fica ali entre uma inovação é, incremental e quase disruptiva, porque na história, por exemplo, esses 13 anos visitando suinoculturas, é, muito pouco se utilizou de, de vacina né, no controle da, da ILEIT, e nos últimos três anos é realmente um salto expressivo é, que a gente observa no, no mercado brasileiro, né? Diferente um pouco do cenário internacional, onde já se tem a cultura de vacinação, um pouco mais tempo, mas no Brasil nos últimos três anos foi esse, esse salto. E aí sim, esses dados e informações eles consolidam, uh, uh, eles mostram né, com, com base em, em fatos e dados o que, que era o retrato antes e após aí, a utilização da vacina injetável. E hoje nós estamos algo muito próximo aí de um milhão de suínos né, comparado uh, entre vacinados e não vacinados. Então é bastante relevante e, e dá consistência. E, e acima de tudo, né, Jamil, acho que um ponto mais importante é estimular que cada empresa, que cada suinocultura tenha os seus próprios dados, né, que avalie é, e conte com o apoio da nossa equipe, né, equipe muito capacitada, né, que está presente no campo para fazer um trabalho bastante técnico né, de é, diagnóstico e aí, com base no diagnóstico, fazer aí as estratégias de prevenção e controle.